Boa noite, querida Alcival. Boa noite, minha amiga Marília. Como você está? Melhorando, né? Melhorando. Boa noite, gente. Bem-vindo todos. Mais um programa, do projeto Educação Científica em Foco. Mais uma apresentação de trabalhos da primeira mostra DIC, de divulgação científica. Os nossos queridos estudantes da educação básica. Hoje não é um dos dias fáceis, A gente que trabalha em educação, talvez algum colega esteja dizendo assim, não tem nenhum dia fácil, mas tem dia que parece que a gente não vai vencer. E hoje é um dia deles, Para você que não é aqui da Bahia, que não sabe, nós hoje tivemos uma perca muito grande de um dos nossos estudantes. Estudantes esses que são a razão da nossa existência, do nosso caminhar na educação, de um modo muito triste. Então, esse programa hoje é dedicado a todos os familiares, todos os amigos, todos os estudantes, toda a população em geral, porque é um dia de reflexão. A dor também serve para refletir. Então, hoje nós vamos fazer uma homenagem a nossa querida estudante, Cristal, nossa menina Cristal, que pelo nome deve estar brilhando lindamente ao lado de Cristo. A nossa Cristal, Cristal que no nome reflete a importância e o valor de cada um de nossos estudantes desse país, de cada um que sabe que o caminho da educação é o importante, que a gente precisa. A educação ela não pode ser só reflexão, ela não pode só ser um diálogo fácil. Ela precisa ter uma ação. E hoje, o projeto Educação Científica em Foco traz as nossas condolências à família dessa menina linda. E uma família que eu vou lhe dizer que se espalha pelo mundo inteiro, porque faz parte da gente. É um pedaço de cada um de nós. Então, eu gostaria aqui de convidar meu amigo Elcival para a gente ler um poema em homenagem à nossa querida Cristal e a todos os cristais que compõem a nossa educação. Vamos lá, companheiro? Gostaria que Vamos você lá. começasse aí. Para todos que nos acompanham há bastante tempo, sabem que sempre a musiquinha de abertura do programa é uma musiquinha feliz. E hoje nós fizemos questão de não ter a musiquinha em respeito, né, a essa situação. E apesar de nós não termos conhecimento direto sobre a família, deixamos aqui nossos sentimentos. E nossa querida Marília, né, trouxe essa música, esse poema, em homenagem. O que eu posso dizer? Rosa de Hiroshima ficou muito conhecida, interpretada por Ney Matogrosso, composição de Gerson Conrad e Vinícius de Moraes. Pensem nas crianças mudas, telepáticas, pensem nas meninas cegas, inexatas, pensem nas mulheres, rotas alteradas. Pensem nas feridas como rosas cálidas, mas, ó, não esqueçam da rosa, da rosa, da rosa de Hiroshima, a rosa hereditária, a rosa radioativa, estúpida, inválida, a rosa com cirrose e a anti-rosa atômica, sem cor, sem perfume, sem rosa, sem nada. Pois é, pensem nas rosas, pensem nas rosas. Vamos trazer a nossa reflexão para a ação. Já se passou da hora de a gente agir, de a gente tomar atitude, de a gente sair do lugar de conforto. Então, o projeto Educação Científica em Foco se solidariza com todas as dores de todas as rosas e de todos os cravos também, que são os nossos meninos. E se fortalece nessa dor, acreditando que o caminho é esse, do incentivo à educação. Então, hoje, nós vamos trazer aqui mais uma vez, os trabalhos fantásticos dos nossos cristais, mostrando que
aluno da educação básica faz sim pesquisa científica. Que todo cientista, como a gente disse no programa passado, foi um jovem que aprendeu o ABC. Eles não começaram senhores. Tá? Então, essa noite aqui, como é que estão os nossos projetos para essa noite, Alcival? Estão prontos, estão aqui. Agora, minha amiga Marília, eu queria fechar minha reflexão, apesar de ter recitado a letra de uma música, que vocês depois busquem, e alertar uma coisa. Nós estamos sendo complacentes com a violência e nos assustando com as mortes naturais. Se não observarmos que as coisas estão mudando, nossos estudantes vão fazer ciência sim, mas essa ciência precisa ter sensibilidade, porque ciência, tecnologia, sociedade e ambiente precisam estar em harmonia. Não podemos aceitar a violência como algo natural e o natural como algo extraordinário. Então, não esqueçam, violência é algo ruim, tá? E muitos vão perder tempo discutindo quem puxou o gatilho. Quem puxou o gatilho foi o dedo do criminoso, foi o dedo da criminosa. E isso não se discute. Temos que nos sensibilizar, temos que apoiar uns aos outros e entender que a educação é um dos meios pelos quais nós podemos mudar essa história, né? Muitos falam isso, mas falta fazer. Eu precisava concluir isso, minha amiga Marília, para que a gente possa continuar. É meio complicado dizer que vamos continuar com aquela nossa alegria de sempre hoje, que é um dia, né, fatídico, mas vamos pedir a Deus que nos ilumine nossos caminhos. Eu gostaria também de registrar uma coisa, Marília. Muita gente está se inscrevendo no meu canal e eu acho que a gente está sendo boicotado, viu? Como é isso? É, menina. Ontem, o primo meu estava aqui em casa, se inscreveu no canal e não apareceu, não mandaram e-mail. Vou ter que mandar para o YouTube reclamando. Não estou entendendo. Mas, começamos por aqui, ó. Quem chegou cedo foi Idália Sabarreto. Seja bem-vinda, Idália. Tudo bem? Diego App também está por aqui. Seja bem-vindo, Diego. Railan. Lilian Vaz, seja bem-vinda, né? José Breno, boa noite, nosso amigo. Como é que você está? Tudo bem por aí? É, meu irmão, nossos sentimentos aos familiares e amigos, que ela siga a luz de Deus. Amém, meu irmão, amém. Valença. Valença está aqui também. Estamos esperando os trabalhos de vocês, hein? Pois é. Vou mostrar essa produção aí. Daqui a pouco toma uma topada e aparece aqui, Carinho. Luiz Queiroz está aqui. Tainá Passos, seja bem-vinda, Tainá. Mas eu tô achando, sabe o que, Marília? Rafael Santana também, Catu, seja bem-vindo, Rafael. Olha, cadê as torcidas? Cadê Catu? Cadê Montenegro? Olha, Breno, cadê o pessoal da capital do mundo? Traz aí. Você lembra daquele dia que Karine mandou com muito carinho todo mundo acessar o programa? Que foi aquele negócio do ponto? É uma coisa assim, muito carinhosa. Israel Souza também daqui, Valença, seja bem-vindo. Bom, vamos agora convidar a nossa querida professora Graça Regina, né, para fazer parte aqui da Banca Avaliadora. Professora, seja bem-vinda, como está, tudo bem? Olá, boa noite a todos e todas e todes. Sejam muito bem-vindos, né, a mais uma edição. E aí, aguardando aí as apresentações dos trabalhos, desde já, muito feliz em participar, agradecer, né, a Marília e o Esival pelo convite, né, muito feliz de estar aqui nesse momento ímpar, né, da educação, não só baiana, né, só estou falando aqui da Bahia, mas não só baiana, estamos aí ao longo aí dos territórios do Brasil, então muito bem representados aqui hoje, né, por esses nossos alunos e alunas que irão aqui falar um pouquinho sobre o projeto deles. Maravilha, maravilha. E você sabe que você está com hoje com a responsabilidade assim grandona, né? Já sabe, está todo mundo com o zainho assim, desse tamanho, esperando que ela vai falar do meu projeto. Mas o objetivo é que nós possamos contribuir com o projeto desses estudantes, que são ideias, são propostas maravilhosas. Pois bem, minha amiga, minha querida Graça, por favor, se apresente para que saibam quem você é. Ok, então eu sou Graça, professora de Biologia da Rede Estadual,
né? Trabalho no ensino médio, no MTEC, ensino médio com intermediação tecnológica, onde eu ministro as aulas de biologia, ciências, através, agora estamos no YouTube também, no canal, vocês podem me assistir nas nossas aulas, né, que estão acontecendo aí na TV também, no canal 10.2. Vocês também podem acompanhar as nossas aulas da rede estadual. Bom, em termos de formação, né, eu tenho algumas especializações, sou licenciada em ciências biológicas, algumas especializações, é a minha paixão, trabalhar com tecnologia, educação ambiental e iniciação científica, né? Então, dentro do mestrado, eu fiz, né, dentro da área de engenharia ambiental, onde eu trabalhei com a educação ambiental, e o doutorado também em ensino de ciências, onde eu trabalhei com a educação ambiental juntando com as tecnologias, né? Então, além disso, eu sou uma entusiasta dessa garotada que está inovando, né, trazendo uma educação verdadeira, uma educação de raiz, trazida por eles. Então, a gente fica muito contente em estar aqui, né, fazendo parte de forma a contribuir. Eu falei com eles nos bastidores, né, falo aqui com vocês também. O intuito da gente, nesse momento de projeto, é trazer uma contribuição de forma a melhorar, né, sempre de forma positiva. Então, a gente, claro, a gente tem que apontar algumas coisas que podem ser mais trabalhadas, né? Não digo que é um erro, mas é algo que pode ser muito mais trabalhado do que outras. Então, a gente espera trazer um pouquinho dessa contribuição aí, espero que seja efetiva, né? A contribuição para eles. Então, é isso. Que maravilha. Ó, Marília, o nível do processo aqui tá violento, viu? Uma doutora... Olha, meninos e meninas, uma doutora... Inspirados pelos trabalhos deles. Maravilha! Gente, me perdoe que a voz hoje está pior do que normalmente, viu? Ó, pra isso. Mas porque já na pró já não tem voz, né? Para falar alto já estragou a voz. Mas hoje está piorzinha aqui, porque a coisa está meio complicada. Mas a gente segue o caminho. Tá certo, vai dar tudo certo, minha amiga. Vamos lá. Eu não vi foi a tia Carmen das caras por aqui ainda, viu? Imagina aparecendo. Tia Miriam, seja bem-vinda. Bem-vinda, Samuel Miriam. Também de Valença. Juan Ferreira também. Valença está em peso. Ai, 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 será que marcaram a Bahia para fazer torcida? Mas tudo bem. Vamos agora chamar os meninos lá do Rio Grande do Sul para apresentar esse projeto maravilhoso. Tiago, Henrique e Alessandro. Sejam bem-vindos, meus jovens. Boa noite a todos. Muito obrigado. Que bom, que bom. Tá tudo bem por aí? Tudo certo. Agora com uma chuvinha. Uma chuvinha melhor ainda. A chuvinha está acima de 30 graus? Pode manter seu microfone aberto, com você agora. A chuvinha está acima de 30 graus aí? Não. Ah, quem dera. Então, se bater um ventinho assim de mau jeito, já vira gelo. Ah, já. Isso aí. Então, meninos, por favor, se apresentem, digam de onde vocês são, como é que vocês estão. Bom, primeiramente, eu queria dar os nossos pêsames à Cristina Pacheco de Rodrigues, né? Pela apresentação. Meu nome é Alessandro Apio da Silva, eu tenho 17 anos, eu sou de Montenegro, Rio Grande do Sul. Meu nome é Thiago Henrique Leff, eu tenho 16 anos e sou de Montenegro, Rio Grande do Sul também. Maravilha! Pois bem, meus jovens. Agora, tá com vocês a apresentação? Posso entregar vocês? Sim. Pronto. Posso subir? Tô vendo aqui que tá faltando. É isso aí. Tomou a tela toda. Tá com vocês. Os 10 minutinhos são de vocês. Boa sorte, pessoal. Muito obrigado. Bom, meu nome é Alessandro Apio da Silva. Meu nome é Thiago Henrique Leff. Nós somos do Centro Tecnológico Sinodal Progresso e o nosso professor orientador é Diego Peralta. Bom, o nosso projeto, ele é sobre a atividade física e o desempenho no trabalho das pessoas.
Bom, o nosso tema, ele é como as atividades físicas ajudam no rendimento do trabalho das pessoas? Bom, em primeira análise, sobrecarga no trabalho, o cansaço emocional e a baixa produtividade são alguns dos problemas principais que na atualidade a sociedade brasileira ela está enfrentando. E o que acontece? Com essa problemática, ela acaba atingindo em cheio as empresas, porque, como todos nós sabemos, se os trabalhadores eles não estão tendo um certo rendimento, as empresas elas não terão uma alta produtividade, daí já esse cara já também tem a questão financeira e etc. Bom, de acordo já com a terapeuta Ângela Xavier, é de suma importância que os trabalhadores tenham uma saúde ativa para não ocorrer os problemas mencionados anteriormente, e até mesmo problemas gravíssimos como câncer, enfim. Bom, o nosso problema, o que acontece em diversos escritórios, grandes empresas, é que tem problemas com o desempenho, a falta desse desempenho dos funcionários, por conta, como já mencionado anteriormente, a sobrecarga. E o que acontece? Acontece muito um síndrome, que ele se chama síndrome de burnout, desculpa, que ele é um extremo cansaço, uma exaustão que atinge os profissionais da área. Bom, e inclusive vários estudos, inclusive da Associação Nacional de Medicina do Trabalho, afirma que 30% dos brasileiros, os trabalhadores, eles sofrem com dessa síndrome. Ou seja, um problema que muitas vezes são causados por esse estresse do dia a dia, ou até mesmo como doenças psicológicas que o trabalhador ele vai adquirindo conforme o estresse, a sobrecarga, enfim, como citado antes. Justificativa. O professor do Programa de Pós-Graduação em Educação Física da Universidade de Brasília, UNB, Hamilton Vieira, diz que, do ponto emocional, quem pratica exercícios físicos tem diminuição na ansiedade, no estresse e no aumento na autoestima e disposição para fazer tudo no dia a dia. Isso ocorre pela liberação de substâncias como a endorfina e serotonina, substâncias essas que fazem o nosso corpo relaxar. A prática de exercícios faz com que o nosso corpo libere essa substância. Pesquisas da Organização Mundial de Saúde, mostram que no Brasil, cerca de 47% da população não inclui nenhuma forma de atividade física em seu dia a dia, tornando seu dia mais estressante, criando maus hábitos de saúde e tendo um baixo desempenho no seu dia e no seu trabalho. A nossa hipótese é apresentar o projeto para as empresas para incentivar que elas criem um curto período de tempo na carga horária do trabalho desse trabalhador para que eles façam exercícios físicos. Algum período curto mesmo, só para visando minimizar os problemas mencionados antes, porque essa prática, mesmo por um período curto, liberaria essas substâncias, fazendo com que o trabalhador melhorasse seu rendimento. E desse jeito ele teria mais desempenho e assim a empresa teria melhores resultados também. Bom, então o nosso objetivo é mostrar para as empresas que em um curto período de tempo dentro da empresa pode-se fazer com que seus funcionários eles tenham um tempo de trabalho mais saudável e menos estressante quando eles se têm essa prática de um curto tempo para essa prática de atividade física, fazendo assim com que a empresa ela vai ter um melhor rendimento e com certeza, melhorando os resultados. Tá, os nossos resultados atingidos até o momento.
Por enquanto, a gente não conseguiu fazer tanta coisa, mas a gente fez um questionário que foi dividido em duas partes. Uma enquete, no caso, não questionário, perdão. Ele foi dividido em duas partes. Uma parte foi feita pelo Instagram e outra presencial. Porque no Instagram, a maioria dos nossos seguidores são um público mais jovem. E a gente queria também conseguir captar uma faixa etária um pouco maior. Então, as nossas perguntas foram. Costuma praticar algum exercício físico antes ou depois do trabalho? No Instagram, a gente teve 30 respostas. 60% responderam que não e 40% que sim. E no presencial, 14 respostas. 85,72% que não e 14,28% que sim. E a segunda pergunta foi: acredita que as atividades físicas podem melhorar a produtividade no trabalho das pessoas? No Instagram, a gente teve 20 respostas. 45% que não e 55% que sim. E no presencial, 10 respostas, com 70% não e 30% sim. E para nossa próxima etapa, a gente pretende ir a algumas empresas para ver quais seriam as maiores dificuldades para implementar isso dentro das empresas e também qual seria a melhor maneira para fazer isso, para poder possibilitar isso para maiores empresas e as menores. E aqui as nossas referências bibliográficas. É basicamente isso. Obrigado pela Bom, atenção. cabe dar destaque também o motivo pelo qual nós decidimos fazer esse projeto. Porque, bom, os problemas, a gente decidiu fazer esse projeto justamente com os problemas que eles estão na introdução, tá? E através dessa problemática, a gente quer trazer uma harmonia, uma tranquilidade e, com certeza, um bom rendimento para a empresa e tanto para os funcionários. Então, esse é o. Por isso decidimos fazer o nosso trabalho. E outro motivo é que o problema dessas doenças, como ansiedade, depressão, é algo muito grande. E outro também é o sedentarismo. Isso melhoraria esses problemas para as pessoas, os trabalhadores, no caso, e as empresas ainda conseguiram mais lucros com isso. Então, era isso. Obrigado pela atenção. Maravilha, estão de parabéns. E vocês trazem uma temática interessante, que é a questão da atividade física, né? Que parece que é óbvia, mas muita gente não entende ainda, né? Ela é meio tratada como se fosse um modismo, ir para academia, o CrossFit, não sei o quê, PPP, mas ela vai muito mais além disso, até porque o nosso corpo humano necessita isso, né? Eu mesmo sou uma que demorei, viu? De entender, não vou mentir, não. Só falar atividade física, eu já estava cansada. Mas hoje eu sei, nos meus 50 anos, a falta que me fez ter começado mais cedo. Mas pelo menos eu descobri há tempos ainda. Então, isso é uma temática extremamente interessante que a gente não observa muito, né, nas mostras, nas feiras. Então, para você que está aí, estudante, pensa em fazer uma pesquisa, olha aí, atividade física que você gosta de fazer com os colegas, por que não estudar sobre ela? Por que não se apropriar, né? Qual é o significado mesmo, né, para o corpo? Por que que o corpo necessita disso? E os ganhos que se tem para aí com a execução dessa atividade, né? Então, meninos, vocês estão de parabéns. E agora eu já falei demais, professora Graça, que agora. Ela é que tem a palavra, gente. Vamos lá. Oi, gente. Então, meninos, Alessandro, Thiago, né? Parabéns. A Marília pontuou muito bem. É uma temática bem interessante, né? Porque a gente costuma ver nos trabalhos de ciências algo muito biológico apenas, né? Químico, físico. E vocês trazem algo além da ciência, né? Algo de interesse social. É, a gente tem esse olhar para a sociedade, para a qualidade de vida, que eu acho que é alguns termos que tem que entrar, né, dentro de algumas palavras-chaves no trabalho de vocês, né? De uma maneira geral, temos então um trabalho já, né, que está início. Agora na apresentação de vocês, vocês trouxeram muito mais dados, né, que tinha no plano de trabalho.
Então, a gente já percebe um avanço, né, que vocês não estão parados, vocês estão trabalhando aí cada vez mais dentro de uma temática que vocês gostam, né? Então, assim, sobre a apresentação, foi muito. Apresentação oral, né, questão da oralidade nesse tópico, vocês arrasaram, se mostraram seguro no que vocês estavam falando e motivados, que isso também é importante. Quando a gente tem motivação e a gente tem segurança no que a gente está falando, a gente vai, arrasa, vai para frente, né? Então, eu acho que isso é um ponto muito importante quando a gente vai pesquisar algo, é o que nos move, o que nos motiva, né? Então, você pesquisar algo que vai, que te motiva é muito bom. Porque vocês só vão ter a ganhar, né? E a gente também, ouvindo vocês nas próximas etapas, né? Aí, enfim. Então a gente vai agora pontuar, que eu acho que agora eu também ganhei alguns tempinhos, para a gente conversar um pouquinho, bater um papo sobre a atividade, né? De um modo geral. Por exemplo, o título do trabalho de vocês, né? Que é um título bacana, que traz uma chamada legal. Né? Agora seria interessante a gente trazer assim dentro das questões de palavras-chave, essas são dicas, viu? Como eu disse, a ideia aqui é que a gente possa estar dialogando e incentivar que vocês vão para frente, porque a gente quer ver esse trabalho com corpo maior, né, mais avançado nas outras propostas que eu tenho certeza que vocês têm aí, né, em mente levar a proposta para frente. Então, essa é a gente trazer essa questão. Em relação ao objetivo, né? Dentro do objetivo, a gente costuma trazer objetivos que sejam palpáveis, algo que a gente pode medir, né? Quando você traz assim o objetivo de descobrir, estou falando pelo plano de pesquisa, né? Descobrir por que a eficiência, eu acho assim, meu Deus, como é que esses meninos vão fazer isso? Porque quando a gente tem um objetivo, a gente precisa ter uma métrica, sabe? A gente precisa ter algo que a gente pode medir. E aí, agora, no plano, no, na apresentação de vocês, vocês trazem um pouquinho mais amadurecido essa questão. Eu ainda não entendi, talvez ainda acho que vocês ainda também estão para descobrir em como fazer isso, né? Porque a gente tem aí uma outra palavra. Eu gosto de trabalhar muito com palavras-chave, sabe? Porque eu acho que te guiam. Por exemplo, atividades laborais também. Algo que vocês podem trabalhar, inclusive, para trazer mais robustez ao seu referencial teórico. O referencial teórico é quando a gente traz algumas pessoas que vão falando sobre o tema que a gente quer, né? Então, vocês trazem a relação com o tempo, a atividade física. Aí eu me perguntei assim: será que eles querem medir só atividade física dentro dos espaços de trabalho? Né, porque até a Marília trouxe aí algo maior. Eu estou querendo saber a eficiência. A palavra é eficiência? É só isso que vocês querem? Eficiência é aquela qualidade, né? A quanto ele vai produzir. Mas será que aí, quando você traz a síndrome de Burnout, outra depressão, não é só eficiência, é você trabalhar com motivação, entende? Tem outros aspectos envolvidos que não só a eficiência, é um dado bacana, mas que precisa ser mais estruturado, porque cabe muito mais o que vocês trazem já como uma pesquisa, esses dados agora do questionário que vocês, a entrevista, né, que vocês fizeram, deu para vocês perceberem que dá muito mais do que vocês começaram a identificar. Eu achei muito curioso lá, quando vocês perguntaram se eles faziam atividade física, e qual foi a outra pergunta? Que tipo. Não, é que foram dicas. Qual foi a segunda pergunta mesmo? Que eu anotei aqui. A primeira foi se eles faziam atividade física, não é? Sim, e a segunda foi, acredita que as atividades físicas podem melhorar a produtividade do trabalho das pessoas? Pronto, aí, ó. Já percebe-se aí que a maioria disse não, né? Isso. Então, olha que dado interessante para vocês trabalharem. As próprias pessoas não fazem essa relação. Então, eu acho que isso é um dado muito bacana. E é isso mesmo. Pesquisa a gente tem. Agora vocês têm uma investigação inicial. Vocês fizeram muito bem. Fizeram essa investigação inicial e é isso mesmo. É algo cíclico, né? Que a gente vai voltando, descobrindo novas hipóteses. Isso é investigação científica.
nem não é certinho como a gente planeja, a gente sempre tem alguns outros caminhos. Vai ter uma hora que vocês vão ter que escolher, porque vocês vão se deparar com várias coisas e vocês vão ter que optar em que caminho seguir. Isso realmente são as etapas, né, que envolve investigar. É isso mesmo. Então, olha que dado importante que vocês têm aí. Apesar de eles acreditarem que seja benéfico, eles não trazem essa relação. Então, algumas dicas de questões que vocês podem desenvolver. Que tipo de atividade física eles gostam? O porquê que é interessante para ele fazer atividade física? E sabe que uma coisa que fica, a gente fica se perguntando, por que que eles não fazem atividade física? Será que tem relação ao horário de chegar no trabalho? Será que se tivesse atividade física no trabalho, eles conseguiriam fazer? Aí vocês vão conseguir chegar ao que vocês querem, que é aquela questão da produtividade, entende? Então, assim, são etapas, mas está certo como vocês fizeram, porque aí, a partir desses dados que vocês levantaram na entrevista, começa novamente um trabalho de investigação, né? Então, é isso mesmo, é esse caminhar, né, que vai se debruçando e os resultados vão sendo cada vez mais, vamos dizer, estreitados, né? Vocês vão conseguindo achar o que vocês querem. E aí, cuidado com os verbos e lembrar sempre quando a gente submete algum texto, algum material, né? Colocar no modelo que foi proposto, né? Então, a gente tem que estar sempre atento a essas questões de revisão de ortografia. Então, é mais assim, uma dica mesmo, tá? Não tem nada relacionado a desconto de pontos, mas assim, é uma dica que a gente sempre dá, porque é algo que a gente vê de destaque. Os slides de vocês estavam muito bem construídos, tá? Tamanho legal, muito bem organizado, né? Trazendo informações referenciadas, é bacana isso, trouxeram as referências. Então, assim, só dar os parabéns. A metodologia que eu fiquei um pouquinho na dúvida, como é que vocês vão fazer, mas acho que depois vocês podem me responder. Não sei se vocês já têm já um caminho, mas que vão. Esse caminho vai sendo descoberto ao longo da pesquisa, né? Então, aí depois vocês me podem falar um pouquinho. Então, no mais é isso, eu gostaria de parabenizar, dizer que agora eu vou ficar ansiosa e curiosa, tá? Para os dados de vocês. Procurem focar, por exemplo, em um tipo de empresa para começar, porque quando a gente. Você já falou de grande e pequeno porte, então talvez seja um trabalho muito maior. Sabe aquele menos é mais? É importante também na pesquisa, né? Você dizer muito bem o que você quer dentro daquele campo de estudo que você está trabalhando. Depois vocês vão aí desenvolvendo, abrindo mais caminhos para dentro do seu trabalho. Tá bom? Então, obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar ouvindo vocês. Espero encontrá-los aí para frente com os dados e compartilha com a gente, que a gente vai ficar super curioso. Parabéns, meninos! Muito obrigado. Obrigado pelas dicas também. Vão fazer bastante diferença no trabalho. Obrigado mesmo. Muito obrigado. E vamos aguardar vocês aqui com esse projeto, hein? Ah, não, professora Graça, vamos estar esperando vocês trazerem aí Não é? esse projeto que é extremamente Olha. necessário. E vou aqui, viu, Marília? Temos professora Jeane, de Boninal, seja bem-vinda, professora. Isso, bem-vinda, querida. Ana Rafaela, irmã, mamãe, não tô vendo a foto para. É parente de uns apresentadores pelo sobrenome. Isso, é minha prima. Ah, prima, tá vendo? Olha aí, ó, chamou a O prima, primo tá aqui gostei. na Bahia, passeando aqui pela Bahia com o projeto dele. Sabe quem chegou, Marília? Karine, não falei que ela estava Carinho. chegando na estante nas correrias? Ela fica assim carinhosamente ameaçando os alunos para todo mundo vir, vem todo mundo, eu sei como é. Que mais? Jacira, seja bem-vinda, Jacira. Ó, uma dica aqui Bem-vinda, Jacira. de Karine para vocês, viu, gente? Ela comenta aqui, ó, cuidado com os verbos. Olha a ortografia, dica de ouro. Eu não, no momento aqui eu me afastei rapidamente, não sei se Karine está citando algo que poderia estar ali no slide, porque Karine, deixa eu comentar isso, Karine faz parte da nossa banca, faz parte aqui da gestão, da administrativa, então ela lê o projeto de vocês, e ela é professora também orientadora.
desses comentários que Karine faz aqui é benefício de vocês. Diego também manda os parabéns para vocês. Karine também novamente volta, né, dando os parabéns para vocês. Agora, ah, sim, ela deixou claro aqui, ó, são para os alunos dela. Tá certo, Karine? Ela trouxe os alunos aí ela fica puxando a orelha, presta atenção. Para vocês verem como é o processo, para vocês entenderem o seguinte, tem estudantes que estão começando agora no processo, né? E aí eles têm vocês como exemplo. Eu preciso fazer um comentário. Você me permite, Graça? Pronto. Eu vou ser pontual, porque, na verdade, eu vou me jogar para além dos estudantes, né? Eu vou me jogar para os orientadores que estão aí assistindo vocês, que eu tenho certeza. Escutem bem uma coisa. A metodologia na educação básica, olha, eu estou falando para os orientadores da educação básica. A metodologia, tá, científica para a educação básica é que os nossos estudantes compreendam realmente o processo. Perfeito, né? Perfeito. Contudo, nós precisamos pensar e respeitar alguns elementos desse processo. Dos meninos, tá? Eu vi bem no início ali, eu vi que o problema deles, eles trouxeram como uma pergunta. O problema gera a pergunta, que é a questão problema, perfeito. Mas o problema é o problema. Nem sempre o problema é a pergunta. E nem sempre a pergunta é o problema, porque a pergunta você faz para buscar uma solução. Então, a pergunta-chave, aí eu faço uma pergunta para vocês, meninos, para clarear o caminho, né? Seria o seguinte... Qual o tema? O que é que vocês querem? Que as pessoas entendam que a educação física ajuda o trabalho ou o trabalho vai ser melhorado por causa da educação física? Entenderam a diferença da pergunta? Sim. Pronto. Não feche seu microfone não, Alessandro. Pode deixar ele aberto se você quiser. Então tá, muito obrigado. Onde eu quero chegar com vocês é o seguinte. Quando você define o ponto de partida, ele vai te dar um caminho. Ou seja... Se você falar da educação física para ajudar o mercado de trabalho, é um ponto de olhar. Você vai olhar um ângulo. E se você olhar o ângulo do trabalho para a educação física, é outro olhar. Quer ver um exemplo? As unidades militares, né? Seja as polícias, exército, marinha, aeronáutica, eles têm a atividade física como incluso na atividade diária. Uhum. Não é verdade? Então... Nesse aspecto, a atividade física está dentro da atividade do trabalho. Já o profissional de educação física, se ele for estudar atividade física militar, ele passa a olhar a atividade física e o trabalho está dentro dela. Então, a partir do momento que vocês escolherem o tema, o ângulo de olhar é que aparece o problema. Depois que aparecer o problema, é que aparece a pergunta. Copiaram a dica? Sim. Sim. A dica para os orientadores é: tema bem definido facilita o objeto da pesquisa, facilita a pergunta, facilita os objetivos, facilita a busca pelos resultados e o processo vai saindo assim. Então, Karine, que está com seus estudantes aí, não para a Karine, mas para os estudantes, o uso do verbo na hora do objetivo é muito importante. A gente ouviu uma coisa essa semana na aula, né, Marília? Para eu te passar a palavra. Você lembra? Nós usamos muito o termo investigar. Isso. Né? Aí eu fiquei curioso, o professor falando. A gente estava assistindo aula, viu, meninos? Eu e Marília, a gente estava assistindo aula semana. E aí o professor falou assim, olha, investigar é quando você parte de algo que você não conhece. E analisar é você analisar algo que você já conhece. Então, não se investiga algo que você já tem um conhecimento prévio do processo. Então, o uso do verbo também precisa ser analisado, porque senão ele fica distoante do que vocês querem. Então, Graça, o objetivo aqui, como eu te disse, era ir para além dos meninos, tá? Porque a dica também tem isso, a proposta da educação científica em foco é contribuir dessa forma. A apresentação dos meninos, para mim, olhando do ponto de vista de onde eles estão e do projeto que está em desenvolvimento, foi perfeito. Né? Só tem elogios, só tem elogios. Ai, quem dera que eu fosse assim, apresentando o projeto. Bem Marília que sabe. A gente bem se Marília... tremeu todinho, porra! Pois é, é assim que pega. E as minhas de Catu já estão aqui prontinhas, já? Viu? E o pessoal só mandando aqui parabéns para vocês, viu?
Parabéns para vocês, bela apresentação. Essa estão inspirando vários colegas de vocês que estão aqui. Nós temos aqui, ó, Tamila, é uma estudante, colega de vocês, monitora de iniciação científica do Colégio de Boninal, na Bahia. Aqui na Rede Estadual da Bahia, nós temos monitores de iniciação científica. Lá na escola que eu dou aula, eu tenho 23 monitores. São os meninos assim como vocês, né, que nos ajudam, os professores orientadores, a trazer os demais colegas para o mundo da pesquisa. Então, bem-vinda, Tamila. E, Marília, me permita, meninos, deixem sua mensagem aí, mande um abraço de vocês, que agora chegou o momento das nossas queridas de Catu. E Jacinda já está aqui dizendo, vamos lá, Catu! Cadê? A mensagem aqui está parecendo que a internet está querendo ficar Bahia, Pernambuco. Jacinda aí mandando, vamos lá, Semim Catu. As meninas estão aqui nos bastidores já prontinhas. Meninos, se despeçam do seu público. Vocês estão de parabéns. Queremos agradecer muito pelas as dicas e pela presença de todos e todas. Muito obrigado. Muito obrigado pelas dicas, por tudo, pela presença de todos. Obrigado pelo Sinodal também, por nos dar a oportunidade de estar aqui representando eles. E era isso. Muito obrigado. Boa noite. Muito obrigado, Diego. Muito obrigado também ao seu orientador, ao orientador de vocês. Obrigado por tudo, viu, meninos? Até logo e voltem com um projeto mais avançado, como disse a professora Graça, tá bom? Até a próxima. E aí continuamos, viu, Marília? E aí, professora pois Graça? Pois é. Rapaz, que apresentação maravilhosa. Fantástico, né? E olha que eles disseram que estavam nervosos no início, viu? Então imagina. Imagina no dia que não tiver. Imagina no dia que não tiver. Verdade. E agora nós sairemos do Rio Grande do Sul, estávamos no Rio Grande do Sul, e agora vamos pular aqui para a Bahia, para o nosso querido Nordeste, nossa cidade de Icatu, que tanto nos acolhe, né? Desde que ano, Maria? Desde 2019, 2020? Né? Desde 2019. Pois é, uma cidade que nos acolhe com todo carinho. E aí vamos trazer as meninas, Fabiana e Adni. Boa noite, meninas! Sejam bem-vindas! Microfone, seu microfone está desligado. É, rapaz, eu estou esperando ele. Como é o nome? Como é? Venho. Caiu? Sim, Marília, vai contando um caos aí. Eu estou atento. Simbora, Catu, é professora do Cine, aí animada. Ó. Professor orientador é assim, fica no bastidor. Só vambora, é. Meninas. É só. Vamos é isso show. Aí. Aí. Menina retada é assim, rapaz. Vem, resolve. Seja bem-vinda, meninas. Muito obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Olha, Graça, que mandou um abraço para você aqui, viu? Ah, sim, professor Thailson. Tá vendo? Tá aí com a turma, professor de matemática, e trabalhou comigo até ano passado, estávamos juntos lá. Que maravilha. Grande professor, professor de vocês aí. Olha que legal, que privilégio estar aqui dividindo esse espaço com ele. Tá vendo? Abraço, Thailson. Meninas, sejam bem-vindas, se apresentem, fiquem à vontade. Bom, meu nome é Adni, eu tenho 16 anos e eu sou de Catu. Olá, boa noite. Meu nome é Fabiana, eu sou de Catu e eu tenho 18 anos. E nós somos estudantes do Colégio Estadual Maria Isabel de Melo Góes, também conhecido como CEMIG, a palavra mais fácil de associar ao colégio. Marília, minha filha, deixa eu te contar um negócio. A gente sempre fala aqui que sempre acontece desfile de beleza aqui, né? Que a gente está nos estudantes, todo mundo bonito e tal. Além de beleza, a apresentação dessas meninas. Vocês estão nervosas ou estão mentindo para a gente? Nervosa. Nervosa mesmo. Exatamente. Tá vendo? No dia que não tiver, eu tenho medo desses meninos, rapaz. E aí, meninas, podemos começar? Podemos sim. Que bom, então vou projetar agora. E os 10 minutinhos está com vocês, tá bom? Boa sorte. Bom, gente, nós estamos aqui para falar um pouquinho sobre o nosso projeto, que é uma mini biblioteca digital, que foi criada durante a pandemia.
por um grupo de alunos e com a nossa orientadora, professora Dulcinea. Bom, como eu já falei, né? Num tempo de pandemia, os alunos tiveram a ideia de criar uma mini biblioteca com os livros digitalizados, já que nós não podíamos ter acesso a eles em forma física, por causa da pandemia. Então, os alunos e a nossa... conversaram com a orientadora, nossa orientadora, a professora Dulcinea, sobre a ideia, e foi super aprovada. Também a mini biblioteca tem o objetivo de passar o conhecimento por meio da tecnologia. E aí, no nosso projeto, né, como a Dini bem falou, conseguir, né, passar para os alunos, o objetivo inicial era passar para os alunos do Colégio Estadual Maria Isabel de Melo Góes, como uma forma de ajudar, né, esses alunos. Então, a gente, como foi organizado por um grupo de alunos, precisou ter materiais e métodos. A gente precisou definir qual obra será digitalizada com o auxílio do professor e dividir a sala em grupos de até 5 estudantes, fazer a digitalização do mater escolhido com o auxílio do suporte técnico, organizar e inserir os dados básicos sobre a obra, né, na mini biblioteca digital, na biblioteca digital. O acompanhamento do projeto pelo professor, tem que haver esse acompanhamento, né? E uma avaliação periódica do projeto. Inclusive, né, mais lá para frente, que será apresentado nos próximos slides, tem um site e ele tem que sempre ser avaliado, né? Ele precisa sempre estar em reforma, porque precisa ser atualizado. Então, essa plataforma precisa sempre estar atualizada, e inclusive com novos livros. Bom, e um dos nossos recursos que nós precisamos para digitalizar esses livros, para que os nossos alunos terem acesso, é a internet banda larga de até 50 MB. A escola aqui, o CEMIG, dispõe 300 MB. Uma impressora multifuncional com capacidade de escaneamento e periféricos relacionados, livros paradidáticos ou tradicionais, e um acompanhamento com profissionais com suporte técnico e mediação do professor. Aí nós temos a parte de resultados e discussão. Podemos afirmar que até o momento tivemos bons resultados com base em pesquisa dos alunos do CEMIG. Inclusive, essa pesquisa, ela foi feita ano passado, onde foi disponibilizado em um formulário mesmo, questões, perguntas sobre... para os alunos, né, sobre a leitura deles, qual a frequência, qual gênero eles mais gostam de ler. Então, a gente envolveu muito a classe, envolveu muito os estudantes no nosso projeto e a opinião deles sobre a leitura. Porque a leitura é um mundo fantástico de conhecimento, tanto para didáticos como literários. Então, nós podemos, de uma forma muito mais fácil e prática, e ainda mais que... No século XXI, a gente mexe muito mais nas redes, a gente mexe muito mais no celular, no tablet, no computador. Por que não ler um livro, né? Por que não ler um livro digitalizado para passar o tempo como um hobby, por exemplo, para ganhar conhecimento? E o CEMIG, o nosso colégio, foi super apoiador do nosso projeto, inclusive nos incentivou muito, e nós conseguimos potencializar muito o nosso projeto com a ajuda do CEMIG. E é válido ressaltar que a discussão dos resultados do projeto, que por hora se inicia, será feita quando findada ou durante a etapa de implementação. Estamos em etapa de implementação, não terminamos ainda, no caso. Nós ainda estamos implementando as fases do projeto. Nós tivemos a fase 1, que inclusive já foi do site. Aí nós temos outras fases que tem também mais para frente. Mas podemos afirmar que o nosso projeto já obteve grandes resultados, grandes avaliações, com certeza super gostaram, super afirmaram que gostariam, né, de ter essa oportunidade de ler os livros, e inclusive podendo ler offline. E acreditamos que isso só se dará em meados de novembro a maio de 2022 a 2023.
esse ano, né, nós já temos essa etapa de implementação, essa questão, né, do nosso progresso. E, por exemplo, findada realmente algo mais exato no ano de 2023. Aí nós temos os gráficos, né, dados retirados de pesquisa dos formulários, onde nós temos as respostas dos alunos. Inclusive, nos impressionou bastante, nós ficamos muito contentes com os resultados obtidos. E, inclusive, o gênero que foi mais escolhido pelos estudantes foi ficção. E a gente ficou muito contente com isso. Ficção, então, a gente pôde colocar, né, esses livros de ficção ainda mais para os estudantes poderem acompanhar os seus gostos. E outros livros de outros gêneros, muitos gêneros. Então, é uma diversidade de livros, de conhecimentos. Livros somente com linguagem verbal, também não verbal. Então, é uma riqueza de conhecimentos em um lugar só. Bom, e aqui chegamos à conclusão. A partir desse projeto, é possível desenvolver outros trabalhos voltados para a maioria do atendimento escolar. Fomentar rede de atuação social usando tecnologias e desenvolver programas de sustentabilidade na comunidade de forma geral. Válido lembrar que a construção de uma mini biblioteca digital pode servir como protecnologia básica à montagem de uma biblioteca virtual numa plataforma integrada internet com diversos ambientes metadados. Porém, o nosso projeto ainda está em andamento. Porém, nós queremos ampliar o nosso projeto e chegar em novos horizontes. Nós temos algumas produções realizadas, como nós dissemos, né, anteriormente, que inclusive está sendo mostrado aqui no slide. Nós temos o site, que a gente disse, onde estão os livros. E isso aqui é o print, né, da página, quando você acessa, que tem até a missão do projeto. Nós temos um ícone do lado que você pode acessar e vai ter lá a lista de membros. Vai ter lá, você vai saber os membros que participam desse projeto. Vai estar lá os livros, vai estar lá a opção de você baixar esses livros no Drive, porque a gente sabe que não é todo lugar que a gente pode, né, ter acesso à internet, não é todo lugar que tem internet. Então, para facilitar a vida dos alunos, e como a Agne falou, ampliar até para outros horizontes, outras pessoas terem acesso até no off. Então, nós já temos o site e precisa de uma reforma, né, sempre anual, e a gente sempre coloca novos livros digitalizados, nós sempre pegamos novos livros, novos gêneros que estão em alta na nossa escola, que os alunos estão gostando, e a gente coloca no nosso site. Bom, a gente tem também o Instagram, onde lá a gente posta mais coisas sobre a nossa mini biblioteca. A gente também posta algumas coisas divertidas sobre livros, alguns memes. É bem legal. Se quiserem acompanhar, tá aí o arroba. Recomendamos que acessem o nosso projeto, que acessem tudo que tem lá. Como a Adine falou, o nosso Instagram, que tem aqui a nossa página, MBD 2.021, tem lá as publicações sobre o projeto, novidades, lançamentos de livros, como a gente falou, os memes, como ela citou, um Instagram é uma nova forma de possibilidade de novas formas de passar, né, conhecimento sobre os livros. E conforme a gente for digitalizando, porque a gente pretende digitalizar mais livros e colocar mais gêneros, assim, lá na minha biblioteca. E conforme a gente for digitalizando esses livros, a gente vai postando para que vocês tenham a ideia de lá, estejam lá. Exatamente. A gente publica stories, a gente faz até uma interação, né, com os seguidores, com os leitores em si. Então, é um mundo incrível, não somente para os leitores. Com esse projeto, vai vir estrelas, porque é uma nova forma de estar mais aderir o hobby de leitura, porque é incrível você, o Instagram, como a gente fez. Até nós mesmos, estudantes, quando fizemos esse projeto,
Foi incrível poder ver que a gente pode ampliar os livros de uma forma de, tipo, não somente lendo, que as pessoas acham que somente ler um livro, mas o livro é um universo que a gente pode entrar. E a gente pode ter, a gente tem memes de uma forma divertida, levar a leitura, né? Então, é uma forma muito incrível. E, inclusive, nós temos os nossos folders que nós colamos. Aqui é a primeira página. Que a gente colou em sala do nosso colégio. E a gente foi explicando para as turmas o significado da minha biblioteca, o objetivo, o que seria disponibilizado nas redes. A gente foi em cada sala explicando sobre isso. E aqui tem, também nos folders tem as informações como o QR Code, que a pessoa poderia acessar tanto pelo site quanto pelo QR Code. Então, é uma forma de leitura, conhecimento e uma forma de usar tecnologia para levar o conhecimento até a pessoa. E não somente através da internet, porque a gente citou também o OFF, a forma de você baixar no Drive, né, e você ter acesso aos livros. Nós temos nossas referências e os sites que utilizamos. Obrigada pela atenção. E a gente também queria prestar as nossas condolências para a família da Cristal, que eles recebam o nosso amor, o apoio, a solidariedade nesse momento difícil. Sim. Sim. Parabéns, menina, pelo trabalho de vocês. Fantástico, viu? Obrigada. Levar a leitura, o quanto necessária a leitura, hein? Não só das palavras, como do mundo. E quando a gente pega um livro para ler, seja ele digital ou não, a gente transcende, hein? A gente chega em Dubai num instante, a gente chega no Rio de Janeiro num instante, no Rio Grande do Sul num instante. A gente tem contato com experiências que a gente pensava que nunca poderia ter. Então, fantástico esse trabalho de vocês. E trazendo a leitura, o tempo de agora, que eu costumo dizer, o futuro é agora, é o presente. Se a gente não deixa esse aparelhinho ó, fora da mão, já é extensão da nossa mão, traga o livro para cá, por que não? Vai estar vendo aqui só memes? Vamos ver um meme sobre determinado livro e descobrir por que apareceu aquele meme. Então, fantástico. Parabéns a vocês. E a gente fica muito feliz em ver vocês criando essa possibilidade de aprendizagem através da pesquisa. E aos queridos estudantes que estão aqui nos acompanhando, olha aí, ó, as meninas aqui, Fabiane, Adne, os meninos Alessandro e Tiago, se eles podem, você também pode, porque eu tenho certeza que você tem uma bela ideia na cabeça. É só colocar em prática. Tá de parabéns vocês aqui. E eu tô vendo que teve gente que trouxe até a mãe, gente. Olha minha filha! Quem primeiro chegou na live, Dona Idália, parabéns! A senhora das minhas, viu? Que mãe tem que ser assim! Vamos lá, Graça, você... Isso aí, meninas. Tem que ter muito orgulho mesmo, viu? A Idália, professores também das meninas. A Idália e também tem a Fabiane, né? Esqueci o nome, meninas, me perdoe. Não dá para ver agora aqui embaixo a minha pesca aqui do lado. Enfim, meninas, parabéns. Viu? Excelente trabalho. Ah, pronto. Fabiana e Adne. Né? Parabéns, tá? Realmente, as palmas que vocês estão recebendo aqui pelo YouTube, né? Representam aí, tá todo mundo aí nas suas casas, enchendo de palmas e com um sorriso, assim como é que tá todo mundo aqui, com um sorriso enorme, largo, como vocês estão também, né? Com esse sorriso e sorria mesmo, que o trabalho tá muito bom, muito bom. Professora Sandra, ó, também trouxe torcida, viu? Professora Sandra, minha amiga, professora de Química e de Iniciação Científica. Então, os parabéns dela aí vale muito, hein? Uma produção. Vocês não têm apenas um projeto de pesquisa, vocês têm uma produção, um produto. Que, na verdade, eu não entendi o porquê o mini biblioteca. Porque de mini não tem nada. Vocês estão com uma mega biblioteca. Já tem que mudar o título. Eu já começaria mudando o título.
porque vocês mergulham o espaço, né, estão co-criando junto com eles, né, então, junto com os seus pares, né, vocês emergem em várias redes sociais, então estão extrapolando o universo da leitura, né, teve uma professora que colocou a questão da leitura, trazer realmente para o espaço onde existe o diálogo, e melhor do que vocês vivenciando isso, né, aqueles resultados que vocês trouxeram, indica que vocês não escolheram as atividades à toa, vocês tiveram a preocupação de fazer um estudo e qual seria o melhor meio de divulgação e também quais seriam as melhores leituras que atrativas, mais atrativas. Né? Eu acredito que os professores de vocês devem fazer muito uso desse espaço que não é mini, de mini não tem nada. Tente botar outro nome aí, porque mini biblioteca já foi. Que é os espaços que vocês atravessaram aí de pesquisa foram muito além desse mini aí, dessa mini biblioteca, né? Mas vamos lá fazendo alguns recortes. Poderia ficar aqui falando para vocês várias coisas, né, em termos de elogios, mas está aí também o YouTube, várias professoras aqui presentes, trouxeram torcida, né? E que podem também estar dando esse apoio. Mas, assim, algumas coisas, como eu disse, a minha função aqui é dar uma melhorada, se é que dá para melhorar, né? Vou dar, então, alguns pitacos, tá? Já apresentou aí no final muitas coisas que eu iria falar. Por exemplo, eu já fiquei imaginando, aqui a cabeça ferve, viu? Ah, essas meninas podiam divulgar com QR Code. Ó, vocês trazendo o QR Code lá no final. Fazendo uma dinâmica na escola para chamar esses alunos, né? Os seus colegas para poder participar. Chame também os professores para poder estar realizando alguns tipos de atividades. Eu ia também dizer para vocês criarem um espaço para que as pessoas pudessem comentar. Mas aí vocês trouxeram o Instagram também com essa, com essa função, né, de diálogo, de promover um clube de leitura. Aí já fica, talvez, não sei se vocês já pensaram, mas vocês podem criar tipo umas sessões, fazer algo assim a cada uma vez por mês, todos leem aquele livro e promove um clube de leitura. Pode ser, inclusive, através de uma live no Instagram, me chama, viu, para assistir, nos convidem. E aí, onde você pode estar dialogando, né? E aí pode virar uma atividade recorrente dentro da escola, porque vocês estão realmente promovendo essa questão da leitura através da que a gente chama de cybercultura, né? Vocês estão emergindo dentro dos espaços digitais, levando o livro para isso. Bom, em relação assim, à estrutura do texto, tá? Porque quando a gente vê assim, a estrutura do plano, eu tinha várias observações assim, em relação ao plano, está bem diferente do que vocês apresentaram, mas é claro, faz parte também do avanço do projeto. Mas prestar atenção à entrega do material, né? Então, assim, ficou tudo muito desarrumadinho lá na hora de entrega. Estava lá, esqueceu de apagar algumas coisas, ficou muito confuso. Isso acaba, né, atrapalhando um pouco o processo. Isso, assim, para quando vocês forem submeter mais para frente, que eu sei que vocês vão para frente, porque tem realmente tudo para dar, tá encaminhado aí para alavancar dentro dessa da área, viu? Interdisciplinar completamente, dá para a gente estar misturando aí, pode eleger uma temática por mês, né? A ideia não é trabalhar com caixinha, mas trazer um texto e, a partir desse texto, trazer as interferências do que eles estão estudando, né, que vocês estão estudando dentro das diferentes disciplinas, né, motivar realmente a questão da leitura. Então, falta-se metodologicamente lá dentro da entrega da atividade. Por exemplo, eu não vi nem na apresentação qual é o objetivo de vocês. Né? Então, assim, o objetivo, a questão problema, eu entendi, certo? Vocês também falaram, mas não tem escrito. E isso a gente também, como professor, a gente acaba também pecando. A gente sabe o que quer. Eu sei que vocês sabem o que querem. Mas está faltando escrever isso, sabe? Tem a missão, tem a problematização, tem hipóteses, tem as etapas lá, que inclusive essas etapas, eu aconselho vocês colocarem assim, em forma de
um infográfico, sabe? Esquematizar bonitinho, já que é algo cíclico, né? Como vocês apresentaram aquelas etapas, para visualmente ficar mais chamativo. São dicas, como eu disse, eu entendi, mas que é recorrente a gente estar identificando, porque isso chama atenção, tá? Chama mais atenção, né? Não somente na sua fala. Agora, precisa estruturar essa questão da escrita, né? E aí, a partir daí, realmente, os resultados, não tem muito o que... Os gráficos, quando a gente apresenta, assim, esses gráficos, dá para a gente aumentar um pouquinho, sabe? Eu fiquei, assim, buscando, apesar que vocês falaram, né, sobre, mas acho que vocês, não sei se ficou preocupado com, não ia dar tempo, mas trazer pelo menos um que fosse mais significativo, sabe? Para na hora de uma apresentação ficar mais bacana, a pessoa entender. E eu compreendi o que vocês quiseram, né, que trouxeram. Não estava lá no plano todos esses avanços que vocês tiveram, tá certo? Então, assim, eu sou super feliz, saio daqui realmente maravilhada com os dois projetos, encantada, acho que é a palavra certa, né? Aquelas observações que nós fizemos para os meninos, vale a questão da ortografia, muito cuidado com os verbos, né? Porque, como eu disse, é algo muito estrutural, porque é colocar o que a gente quer dentro do papel é realmente um processo que demanda a própria metodologia científica, né? Precisa estar esquematizado direitinho, então precisa desse trabalho também, faz parte, sabe? Faz parte desse trabalho. Todos esses registros, talvez vocês possam estar fazendo um livro de visitas, seria interessante você saber quem é que está visitando, indicar, pedir para as pessoas indicarem livros, muito cuidado com os direitos autorais, né? Dos livros que vocês estão fazendo esse processo de escanear. Então, só cuidado com essas questões, mesmo porque agora está indo para as redes. Então, tenha muito cuidado também com esse tipo de questões, tá? Para mais para frente não ter nenhum problema, tá? Então, é isso, gente. Meninas, parabéns. Professores, parabéns também, tá? Por esse trabalho. Muito feliz de estar aqui. Espero que eu tenha ajudado um pouquinho e vou estar seguindo vocês também, viu? Tá fechado. Já vi. Marília, ela fica calada, ela não diz nada, deixa eu passar a vergonha. Ela é dessas. Bom, primeiro, parabenizar as meninas, excelente trabalho. E deixa eu fazer um comentário aqui. Eu ia falar isso, viu, Graça, sobre a questão dos direitos autorais. Então, você já comentou. Mas, assim, o que eu gostei das meninas, me diga, sabe o que foi? A interação. A interação entre elas. Parece que elas estão desenvolvendo esse projeto já há muito tempo, né? E a gente só vê essa interação quando quem está aí é quem idealizou, que aí consegue uma fala da outra e consegue navegar. E essa interação de vocês está excelente, essa estratégia é excelente. Em momento nenhum dá para se perceber quem começou primeiro nem quem começou depois. E é uma estratégia de venda de produto, porque, como disse Graça, a biblioteca é um produto. E esse produto está sendo bem vendido por vocês, tá? Eu vou trazer algumas coisas aqui, se você quiser comentar, Marília. Gente, carinho, eu acho que eu vou arrancar o couro de carinho. Carinho ameaçou os meninos, estão tudo aqui, viu? Estou vendo carinho, os meninos tudo falando carinho aqui no chat. Carinho é mais danada do que os meninos, a professora que paga no pé. Josi Oliveira também mandou um abraço para a Dulcineia, que é a orientadora das meninas. Jacira falou o seguinte: a leitura é a porta de entrada para o mundo. Ler para entender, ler para viver, ler para conviver. Viva a leitura, exatamente, Jacira. Ana Rafaela mandando os parabéns. Mamãe Dália, vamos lá, Catu, é isso aí, mamãe? Muito bom. Josi também mandando um abraço aos colegas, é a mamãe toda corujona, toda. Já não me basta, Neia corujona, tem a mamãe também. Joab também comentando, um trabalho maravilhoso. Olha, vocês mumbaram, viu? Os meninos do Rio Grande do Sul estão tudo ali. Só, até eles, até os meninos do Rio Grande do Sul estavam mandando parabéns para vocês. Professora Jeane também falando, trabalho maravilhoso. Nossa amiga Miriam. É Miriam, Marília? É ela, né? Eu acho que sim, é. É ela, nossa amiga de turma. É, nossa colega.
nossa coleguinha, como diria a esposa de Placídio, Neia também falando que as meninas são excelentes, Semiga excelente, vamos lá, deixa eu ver o que mais aqui, Jaiane de Valença também, professora Sandra parabenizando, como disse Graça, né, uma professora também experiente. Aí Neia também mandou um abraço para os meninos do Rio Grande do Sul, que estavam aqui babando o trabalho de vocês, aí os meninos babando o trabalho de vocês. Então, bombaram, e gente concordando, e aí Neia falando que estimularam a leitura enriquecedora. Trago aqui para vocês uma mensagem de Miriam, como coordenadora do CEMIG, tenho orgulho em ver esse trabalho das meninas. Né, professora Neia no comando, tudo ótimo. É isso aí. E eu sei que tem mais trabalho escondido aí nesse meio aí, viu? Vamos submeter esse trabalho. E a Neia já deu a ideia, ó, mega biblioteca. É isso aí. Parabéns pelos trabalhos. Gente, é muita coisa. Deixa eu ver o que mais... e como a primeira live do Clube de Leitura... Sim, deixa eu ver, já a Cida fez alguma observação? E como a primeira live do Clube de Leitura, proponho a obra Menina Bonita do Laço de Fita, pois faremos um trabalho interdisciplinar junto com o Nupeia. Jacira, é isso mesmo, a interdisciplinaridade é muito rica, é necessário, é fundamental, tá? Agora, um alertazinho não para você, que eu acredito que você, Jacira, tem consciência da interdisciplinaridade, mas tem muita gente trabalhando multidisciplinaridade e achando que é interdisciplinaridade. A gente tem que ter essa consciência daí. É um apoiando o outro. E Miriam concorda, olha. É isso, Jacira. Como é um trabalho de alcance público externo, será excelente. Exatamente. Professor Tailson, também parabenizando. Olha só, Neia comentou alguma coisa. Os objetivos e hipóteses estavam em um projeto maior. Os slides foram de acordo com o modelo da FICIBA. Tranquilo. E, gente, é parabéns, e mais parabéns, e parabéns. Parabéns aí, nosso... E aí a gente tem que dar parabéns duplo, professor Delmaci Ribeiro, gestor do CEMIG, porque não adianta uma boa ideia se a gente não tiver um apoio forte, quando a gente tem um gestor que entende, né, que é preciso apoiar as ideias dos nossos estudantes, dos nossos professores, a coisa acontece muito mais fácil, que às vezes a gente tem a ideia enquanto professor, os estudantes também, mas a gente não tem aquele apoio. Então, parabéns, Gelmaci, por apoiar, sei que não é de hoje que você vem apoiando esses meninos e os nossos colegas professores. E espero, gente, que CEMIG venha mais aqui, hein? Traga mais, a submissão continua aberta, vamos lá. Semana passada, não sei quem assistiu, nós tivemos um projeto que, para além das avaliações da nossa premiação lá no final do ano, já recebeu uma credencial para o Panamá. Então, não podemos perder essa oportunidade, hein? Quero ver mais projetos do CEMIG aqui. Também de Buninal, viu, professora Jeane? Estou vendo quietinha aí. Traga os projetos daí também. Quero ver a Chapada Diamantina aqui. E uma observação, Marília. Neia comentou aqui, dando... né? Gratidão a todos pelo evento. Olha, Neto, deixa eu te dizer um negócio. Isso aqui é mais do que um evento, é um programa que tem o objetivo de se tornar por um longo tempo. A primeira mostra de que foi uma ação específica, é uma ação específica. Mas a ideia é que esse trabalho de incentivo à iniciação científica na educação básica, ela tem que ser a cada dia mais fortalecido, tá? E não precisa agradecer a gente, não. Nós que agradecemos a vocês pela oportunidade de ouvir esses estudantes maravilhosos, pela oportunidade de a professora Graça estar aqui trazendo essas contribuições maravilhosas, e vocês estarem aqui no chat se comunicando, isso para a gente é uma maravilha, tá? Professora Jeane comenta que você disse tudo, Marília, exatamente, faz o apoio faz a diferença. Isso aí. É isso aí, Miriam. Quando você tem uma formação e você bota em prática, a tendência natural é o sucesso. É isso aí. Você comentou aqui que tiveram uma formação sobre interdisciplinaridade. Quando isso acontece e é colocado em prática, aí sim, é aquilo... esse projeto Educação Científica em Foco aconteceu assim. Eu e Marília, a gente estava lá numa pós-graduação, você teve o que fazer, e de repente a gente aprendeu um conteúdo. Vamos botar em prática, Marília, para ver como é, para ver se o sabor é esse que estão contando para a gente.
e aí a gente foi descobrir um monte de coisa, foi aqui, tá bom? Então, mamãe aqui ainda tá dizendo que vocês arrasaram, meninas, verdade? E agora se despeçam, mandem um beijinho para mamãe e para todos que estão aqui com vocês. Bom, a gente primeiramente queria agradecer aos nossos orientadores que sempre nos apoiaram com o projeto para a gente chegar onde a gente chegou. Obrigada a todos pela atenção e dar os parabéns para os meninos também, mandar um abraço, porque eles foram ótimos. A gente fica muito grata e muito honrada de estar aqui. É uma oportunidade incrível de estar num ambiente tão fantástico como esse, recebendo tantas dicas maravilhosas para a gente poder alavancar o projeto cada vez mais. Cada dica foi valiosa, nós anotamos todas, tudo a gente anotou. A gente ficou muito grata também pelas ressalvas, nós ficamos muito felizes. Mãe, obrigada por estar aqui. E, como a Adine falou, parabéns aos meninos também, ficamos muito felizes em poder dividir esse momento com eles, onde eles também apresentaram o projeto deles, foi incrível. Foram ótimos. Foram ótimos. E a gente só tem a agradecer e a gente espera que possam conferir também o nosso projeto em andamento e ver cada vez mais o progresso. E obrigada a vocês também pela oportunidade. Muito obrigada. Beleza. Olha, gente, é assim, estou feliz e orgulhoso. Mamãe está dizendo aqui que a leitura transforma e é verdade. Alessandro, muito obrigado por sua presença também. Você caiu fora, Thiago ainda está aqui nos bastidores. Mas, assim, ficamos muito felizes e orgulhosos por vocês, tá? Meninas, ó, um beijo. Só não é do gordo, mas é um beijo. Muito obrigado. E detalhe, melhorem o projeto. Peguem essas dicas, né? Tudo que está aqui vai continuar no YouTube. Então, depois vocês podem voltar. Podem, com calma, ouvir novamente para praticar essas dicas, tá? Porque elas são verdadeiras. E depois que melhorar o projeto, submetam ele de novo. Que aí vocês vão perceber que aí vai vir mais dicas. E aí vocês vão evoluindo. Tá bom? Então, vocês estão de parabéns. E nos vemos na premiação, hein? Lá no final do ano. E lá no final do ano, ó. Sim, não é no final do ano, não. Vamos na ordem. Primeiro, amanhã tem o final da trilogia Fala Anísio, tá? Vamos falar as contribuições para a educação científica provindas do professor Anísio Teixeira. Então, para os professores presentes aqui, é uma baita dica amanhã para a gente falar sobre educação científica. E terça-feira que vem estaremos de novo no mesmo bate-caverna, no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal, com mais uma amostra dica. Então, meninas, espero vocês semana que vem aqui assistindo a gente, mandando seus comentários aí e as dicas para os seus colegas e suas colegas. Tá bom? Estaremos. Tá bom, meninas. Um abraço até, viu? Tchau, tchau, tchau. Tchau. Cortei. Dá um tchau de novo, cortei o tchau no meio do caminho. Que horror. Eu fui mal educado. Tchau, viu, meninas? Beijo. Gente, que vergonha. Oh, graça, minha filha. E aí, professora? Que projetos maravilhosos, hein? Com certeza. Muito feliz de poder participar desse momento, né? A gente vê os sorrisos, as motivações. Você falou da questão, né? Que é interessante quando esses projetos trabalham de forma interdisciplinar, ou trans, enfim. Mas a gente fica ainda mais contente quando a gente vê que essa ação partiu deles, né? Motivados por eles, mobilizados por eles, eu acho que, e com certeza, com apoio, né, dos nossos colegas, gestores, professores, né, que pegam meninos, nossos meninos e meninas pelo braço, né, e fazem realmente dar certo. Apoiam as suas propostas, e isso é muito importante. Né, uma ideia bacana que se transformou e tenho certeza que vai se transformar em algo muito mais além. Muito promissor os trabalhos aqui de hoje. Obrigada aí, aproveitando para me despedir. Obrigada aí pelo convite, mais uma vez. Apareça, né, mais vezes. Estar aqui. Apareça mais vezes. A casa é sua. Foi um prazer. É bom essa atividade, porque a gente conhece mais de perto os colegas, né? Às vezes a gente passa, porque eu tenho certeza,
Eu olho olhando a voz, eu digo, ela não me é estranha, mas a gente passa para lá e para cá, não corre, corre, não conhece. É? Semana passada foram colegas lá do sul da Bahia também. Então, essa formação de rede, eu acho que isso é extremamente importante para a gente que trabalha em educação, né? Que busca cada vez mais aprimorar o trabalho em prol desses meninos e meninas, né? Que a gente tem aí, principalmente aqui no nosso estado, mas no Brasil inteiro. E, professor Damassi, assim que a gente voltar com a Catu, a gente vai aí, sim, viu? Compromisso feito. Ele colocou aqui, com certeza, por muito pouco nós não fomos aí, Damassi. É, muito obrigado também pelo apoio, viu? Que ele estava aí, outro babão, estava ali babando as meninas, correndo, estava agilizando, ele que agilizou o monitor. Mas é isso, porque assim, se não existia parceria, se não existia essa relação, né? Não existe professor sozinho, não existe estudante sozinho. Aquela frase do que diz aprender é meio complexo se cada um ficar no seu canto. Então, todo mundo junto e misturado por uma educação melhor. Professora Graça, muito obrigado por sua presença, tá bom? Muito obrigado. Semana que vem estaremos aqui com mais projetos maravilhosos desses estudantes, dessas escolas aí soltas pelo mundo. E, minha amiga Marília, algum recado para o nosso povo? Só lembrar que amanhã tem o terceiro e último episódio da trilogia Fala Nísio. Vamos trazer aí a professora Renata Barcelos, do Rio Grande do Sul, que vem falar sobre a educação científica, escola pública e Anísio Teixeira. Então, espero todos vocês aqui. Vamos prestigiar nosso grande educador brasileiro e baiano de Caetité, como diz o povo. Tá? Olha, Marília. Até Graça recebeu o convite aqui, ó. Traga a Graça à minha aí, cidade. Ó. Tá vendo, vamos lá, minha amiga? Vamos fazer uma caravana aí. Ah, vou, eu vou mesmo. Vou que vou, hein? Esse projeto é, vamos marcar a Graça para a gente ir lá. Esse projeto é Educação Científica em Foco, que constrói corrente, com a corrente pela ciência. Então, gente, que Deus abençoe a vocês. Muito obrigado pela presença de vocês. E até a semana que vem, se Deus quiser. Beijo. Tchau, tchau, pessoal. Tchauzinho. Tchau, Marília. Tudo de bom.